No vídeo de hoje vamos conhecer o CK99, o teclado game da MotoSpeed. Bom dia, boa tarde, boa noite, sejam bem-vindos ao Dricotech, seu canal de tecnologia. Eu sou o Drico Souza. A MotoSpeed é uma marca que ficou bastante conhecida por volta aí de 2016 devido ao lançamento do CK104 e do CK108, que são seus dois teclados mecânicos que ganharam bastante espaço na época devido ao preço bastante baixo em conjunto com a boa qualidade de construção que os mesmos apresentavam. Por sinal, nós temos um review aqui no canal do CK108. Para você poder assistir e conhecer mais, basta você clicar no card que está aparecendo aqui na direita. Mas falando rapidinho aí, só para vocês entenderem, o CK108 ele custava cerca de R$230, que são valores bem baixos em relação ao que estamos acostumados a ver no nosso mercado. Além disso, são teclados que chegaram com keycaps, com impressão double shot e suítes ou Temo, que até então possuem uma ótima reputação. Mas deixando um pouco aí a história do CK108 de lado, hoje temos o review do MotoSpeed CK99, que é um modelo relativamente recente da marca. Então agora vamos fazer um unboxing, vamos tirar o teclado da caixa, ver o que acompanha aí o teclado, quais são os acessórios, o que tem de manual. Já temos um ponto negativo, né? Falando aqui em caixa, é uma caixa muito simples em papelão, é uma caixa que não tem a imagem do teclado, não é uma caixa colorida. Provavelmente seria uma caixa que, se a gente visse na vitrine, não chamaria nem um pouco a nossa atenção. A gente provavelmente não saberia nem sobre qual produto se trata, né? Se a gente não conhecesse a marca MotoSpeed e não soubesse que ela fabrica aí teclados. É uma caixa bem simples, então eu acho que isso já é um ponto negativo para uma marca que quer chegar no mercado, quer crescer. Eu acho que deveria ter aí a imagem. Outras caixas da MotoSpeed de teclado tem imagem, não sei o que aconteceu, vai ver o designer estava de férias e aí não fez uma caixa bonita. Então MotoSpeed, não bota seu designer aí de férias quando você tiver para produzir um teclado não, beleza? Porque isso aqui não é digno de uma empresa que quer crescer no mercado. Tem que pelo menos ter uma imagem, dizer que é um teclado, algo do tipo. Então, primeiro ponto negativo aí para MotoSpeed. Mas vamos lá, porque eu sei que esse teclado tem também diversos pontos positivos. Então, vamos começar aqui abrindo a caixa. Se é que eu vou conseguir, né? Dificuldade. Pronto, vamos lá. Pelo menos é um produto que vem relativamente bem embalado. Tem aqui as espumas, tem esse, eu não sei o nome disso aqui, essa espuminha também. Temos o manual. Eita. Temos o manual. Não temos português do Brasil, temos português de Portugal, inglês, chinês, espanhol. Temos um papel que está em chinês. Não sei ler chinês, então para mim não muda nada. Vamos tirar essas espumas que protegem o teclado dentro da caixa. E aqui nós temos o teclado da MotoSpeed. A gente vai estar falando aí um pouco mais sobre ele. É um teclado bonito. Teclado bonito. E temos aqui o removedor das keycaps. A gente vai estar falando sobre as keycaps também. Vamos estar falando provavelmente aí sobre tudo desse teclado. A MotoSpeed lançou alguns modelos do CK99. Se eu não me engano, foram 4 modelos lançados. Esse aqui em questão é o modelo com switch mecânico azul da Temo e iluminação RGB. Há também o modelo com switch mecânico vermelho da Cherry e iluminação RGB, e outros 2 modelos com switch ópticos mecânicos da LK Optical, que vai diferenciar entre eles a iluminação. Um tem LED branco e o outro é LED azul. Essa unidade que a gente recebeu foi cedida aí pela loja Tecnomult. Muito obrigado ao pessoal da Tecnomult, sempre fortalecendo aqui o canal. Quem não conhece a Tecnomult, dá uma olhada no Instagram e no site deles, tem vários produtos de vários fabricantes e com preços ótimos. O link vai estar aqui na descrição, tanto do Instagram quanto do site deles, beleza? Agora, uma coisa que me chamou muita atenção no CK99 foi o design dele. O design dele é muito inspirado, eu acho que inclusive até demais, no Alienware AW768. Vou mostrar uma foto aqui lado a lado dos produtos e vocês comentam aí se você achou muito parecido. No entanto, esse aqui custa consideravelmente menos do que sua inspiração, ficando aí na casa dos R$270. Ou seja, temos um design que consegue ser minimalista, elegante,
e ao mesmo tempo que consegue chamar a atenção do público que prefere algo com aspecto gamer devido aos seus recortes em suas bordas e ao underglow, que é a iluminação logo abaixo da parte frontal do teclado. O layout desse teclado está no padrão ENSI, não sei como é que pronuncia, mas é o padrão americano, então a gente não tem aquele Enter grandão, não tem C cedilha e algumas outras teclas. As teclas também possuem uma fonte mais sutil e que combina com o restante do teclado, mas algumas teclas acabam confundindo, por exemplo, o G e o 6. Caso você precise tirar as teclas para poder limpar esse teclado, pode ser que você acabe se confundindo na hora de botar no lugar. Na parte aqui traseira do teclado a gente também encontra seus pés de fixação. Aqui na parte inferior temos 3 pés de borracha e na parte superior nós temos aqui 2 pés de borracha aqui nesses dois lados e os pés de ajuste de altura também contam com borracha para poder melhorar assim a fixação do teclado na sua mesa. Ainda na parte traseira é possível ver também um plástico transparente que atua como difusor para a iluminação underglow pela parte frontal. E assim como na maioria dos outros modelos da marca, o cabo USB ele não é removível, trata-se de um fio espesso, um fio de borracha espesso e bastante rígido, que deve garantir uma boa durabilidade, apesar de não ser revestido em nylon. O cabo ele possui cerca de 1,80 m, então tem tamanho suficiente aí para você poder ligar ao seu computador. A construção do CK99 é muito boa. Essa parte externa, que apesar de ser semelhante a aço, ela é na verdade um plástico ABS, que é um plástico super resistente. E abaixo dessa camada a gente tem uma chapa de metal que traz mais resistência ao teclado e também adiciona um peso. Então você não vai ter problema nenhum aí com o seu teclado escorregando na mesa enquanto você joga. Não sei se vocês já notaram, mas eu percebi um outro ponto aí, um tanto quanto negativo nesse teclado, que é o seguinte: ele não é um teclado com teclas flutuantes devido a essa parte aqui em plástico. E por que isso seria um ponto negativo? Porque na hora de você limpar, você precisa tirar aqui essa chapa de plástico. E mano, são muitos parafusos para poder abrir esse teclado, então você vai precisar desparafusar aí pelo menos uns 15 parafusos para você conseguir ter acesso à chapa de metal e passar um pincel, passar um soprador para poder tirar toda a sujeira que acumula no teclado. Então isso para mim é um ponto negativo. Afinal também toda hora você tendo que abrir e fechar aí o parafuso, pode acabar estragando o parafuso e você não conseguir mais colocar de volta ou não conseguir tirar. Então esse aí é mais um ponto negativo no teclado CK99. E agora vamos falar aí sobre as keycaps, né? As keycaps que são as teclas com a impressão dos caracteres. Essa tecla aqui ela tem uma qualidade muito boa, a impressão double shot. E a diferença da impressão double shot para a laser é a seguinte, vocês podem me corrigir se eu estiver equivocado. Mas a laser ela consiste em você pintar toda a tecla feita no material transparente e aí você vem com laser, remove essa tinta e aí a luz atravessa pelo caractere. Já a impressão double shot, ela é um método diferente. Você pega uma peça de plástico transparente e ela é prensada junto ao molde da keycap em si, de modo que, caso ocorra o desgaste da keycap, o que não é tão fácil e nem tão rápido, o caractere impresso ela nunca será desgastado e nunca ficará desconfigurado. Então você sempre vai ter aí a forma bonitinha dos caracteres, não apaga igual muitos teclados que a gente vê, alguns teclados antigos, que tipo faculdade mesmo, em faculdade você não vê nem mais as letras no teclado. Então tecla double shot não sofre desse processo de desgaste do caractere. Essa é uma grande vantagem hein, entre o double shot e o a laser. E um ponto positivo por ser teclas de double shot é que você consegue tá usando um set diferente de keycaps aqui nele. Eu vou ver se eu consigo achar uma foto na internet e mostrar para vocês, mas é basicamente como o meu teclado da Corsair K95. Ele vem com as teclas pretas e aí eu comprei pela própria Corsair o skate, né, de keycaps brancas. Então é basicamente isso, você pode comprar as keycaps de outras cores e tá trocando aqui no seu teclado sem maiores problemas. Eu não sei se vocês lembram que eu comentei no início do vídeo que há 2 modelos desse teclado com switches ópticos mecânicos, switches da Lightstrike. E o que é switches ópticos, Drico? Qual a diferença dos switches mecânicos para os switches ópticos? E agora eu vou estar falando sobre isso. A maneira de acionamento de uma tecla no switch óptico ela é diferente, pois como já deve ter ficado subentendido aí, ele é feito através da luz. E no caso dos switches LK, ele tem
sensores fotossensíveis que emitem sinal infravermelho constantemente, e o acionamento é feito quando há interrupção dessa comunicação. O sinal de um switch óptico ele é muito mais limpo do que de um mecânico normal, mas um principal fator é o seguinte: por ser tão simples, o funcionamento do switch óptico, o ZLK, ele é basicamente imune a problemas de double click, que ocorre quando há algum problema como oxidação, ferrugem ou perda de tensão na peça responsável pelo acionamento, que é o metal. Entretanto, se ocorrer algum problema com os sensores que acionam as teclas, aí você terá um problema, pois não é tão fácil encontrá-los para reposição. E sabe o que é mais interessante nisso tudo? É que a Tecnomult você também encontra o CK99 com switches ópticos também na faixa de R$270, ainda pode parcelar de 6 vezes sem juros. Bom galera, então estamos aqui agora com o teclado ligado. Eu coloquei na função arco-íris, que é uma das iluminações que eu mais gosto em teclado. O site da MotoSpeed, ela disponibiliza um software para o CK99, e é um ponto assim que eu já falei em outro vídeo do V30, que por sinal a gente fez review aqui, que é o seguinte: a MotoSpeed ela disponibiliza um software para cada produto. Então se você tiver 3 produtos da MotoSpeed, você vai precisar instalar aí 3 softwares. E uma coisa que a MotoSpeed ela não informa é que o software ele só vai servir para a versão RGB. Mas isso não é exatamente um problema, tendo em vista que todos os teclados ele tem todas as funções de atalho, tanto multimídia quanto para iluminação. São diversas funções. Se a gente clicar aqui no FN e ESC, a gente volta para a iluminação padrão. A gente pode clicar em FN e Insert, e aí ele muda algumas coisas. A gente vai mudando aqui a iluminação do teclado, diversos efeitos de iluminação. Se a gente clicar aqui, muda o efeito, clicando no Del. Temos de várias coisas aí para a gente poder testar. Tem também no manual informando aqui na parte que é em português. Vamos falar aqui. São 12 efeitos de iluminação que você pode estar configurando. Você tem as funções também para poder bloquear a tecla do Windows. Então quando você está jogando, se você esbarrar na tecla, não sobe aquela aba do Windows. FN Insert, FN Del, FN+, FN-, FN igual, setinha para cima, setinha para baixo, para um lado, para o outro. Você consegue mudar tudo isso, você consegue predefinir, clicando aí no FN Print Screen, você predefine a sua gravação personalizada aí. Então você consegue criar muitos efeitos, basta você dar uma olhada aí na página 27 do manual, que está em português de Portugal, facinho de entender. A gente tem alguns modos também de cores fixas para determinados tipos de jogo. Temos aqui FPS, Crossfire, COD, LoL, Race. Então a gente já consegue ter aí a iluminação. Vamos colocar aqui no LoL. A gente já tem aí as teclas que normalmente a gente mais usa no LoLzinho para poder ser mais rápido assim de encontrar. Então tem muita coisa interessante que não necessita aí propriamente do software da MotoSpeed. Então a gente tem muita coisa, mano. São quase 3 páginas aqui que mostra como é que você troca a velocidade da iluminação, como é que você faz um monte de coisa. São 4 páginas explicando efeitos de iluminação, e aqui ele mostra também que, por exemplo, FN, F7 a gente pausa e reproduz uma música, FN2 a gente diminui o volume, FN5 a gente para a música, FN8 próxima, FN3 a gente aumenta a música, FN6 a gente volta a música, FN12 a gente tem a calculadora, FN9 a gente tem o e-mail. É muita função que tem aqui nesse teclado. É um teclado bem completo, muito completo mesmo. Então vou estar mostrando alguns efeitos de iluminação, mas se vocês quiserem aprender mais, vocês vão aí mexendo para poder ver qual é o melhor efeito que combina com você. Temos aqui na parte de baixo também, como eu falei, a iluminação Underglow, que possui 7 cores, mais efeitos ondulado de RGB 8 bits e a opção também de deixar desligado. Então a gente tem uma iluminação bem legal. Infelizmente está muito iluminado aqui, vocês não estão conseguindo ver, mas vou botar um take aí agora com a iluminação um pouco mais baixa pra gente ver como é que ele fica. Eu pude testar esse teclado aí por aproximadamente umas 4 horas, eu joguei aí o Warzone e eu gostei do resultado dele.
as teclas mesmo sendo azul da Altemo, eu curti, não é tão barulhenta quanto os da Cherry, pelo menos na minha opinião. Vamos ouvir aqui o teclado. Então esse aí é o som das teclas do teclado CK99. E o Motospeed CK99, ele é uma ótima opção de teclado com custo-benefício, custando aí entre 250 a 300 reais, e levando em consideração o switch óptico também, que é um diferencial muito interessante, uma vez que a tecnologia faz com que ocorrências de double click sejam inexistentes, desde que os sensores estejam funcionando perfeitamente bem. Mas também os CK99 com switches mecânicos não ficam muito atrás. Eu curti o teclado, joguei tranquilo, sem problemas, e é um teclado que eu super recomendo para vocês. Trata-se de um teclado bem construído e com boas escolhas, vide o próprio switch, bem como as keycaps Double Shot, que apesar de já estarem no mercado há um pouco mais tempo, já ser comum aqui no mercado brasileiro, ainda é algo que não vemos em certos teclados de preços ainda mais elevados, 500, 600 reais, mas que encontramos em marcas como Motospeed, Red Dragon, entre outros. Então é realmente uma ótima opção, eu realmente recomendo esse teclado para vocês, principalmente se você está procurando aí com algo com preço baixo. E como eu falei, interessante é que mesmo o switch LK, os switches ópticos, tem o mesmo preço dos switches mecânicos. Então é um teclado muito bom, maravilhoso. Então se você quiser adquirir esse teclado, vai lá no site da Tecnomult, entre em contato com o pessoal e você vai ter um teclado muito top mesmo. Bom galera, então é isso, eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você gostou, já deixa aquele like, se inscreve no canal e clica no sininho para o YouTube te notificar sempre que sair vídeo aqui. Isso me motiva a estar trazendo novos vídeos e isso ajuda com que o YouTube mande esse vídeo para outras pessoas que podem também estar querendo comprar esse teclado, estar pesquisando sobre teclados. Então vamos ajudar aí o canal a crescer, não custa nada, só clicar 3 botãozinhos rapidinho. Compartilhe esse vídeo com seus amigos que querem comprar um teclado. Não esquece de dar uma conferida lá no site e no Instagram da Tecnomult, os caras têm preço bacana e também produtos de ótima qualidade, diversos fabricantes, então dá um saque lá no site do pessoal, o link vai estar aqui na descrição. E se você ficou com alguma dúvida, você pode estar entrando em contato comigo através dos comentários, porém eu recomendo que você entre em contato através do direct lá no Instagram. Meu Instagram tá aparecendo aqui embaixo, você vai lá, me segue, me manda uma mensagem, porque o YouTube ele não tá me notificando de todos os comentários e às vezes tem muito comentário para responder e pelo direct fica mais fácil, beleza? Então é isso aí. Bom galera, então é isso, eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado, espero encontrar vocês no próximo vídeo, um grande abraço, valeu!